Essa é a segunda parte do vídeo, como alugar apartamento aqui em Toulouse. Eu sou a Monique. Eu sou a Mônica. E vamos lá. No primeiro vídeo a gente falou bastante sobre o Airbnb, que a gente só tava conseguindo alugar pelo site, e que pelo Le Bon Coin, que a gente falou um pouquinho sobre esse site, a gente não tinha achado, e também que com as imobiliárias estava um pouco impossível. E agora nesse vídeo a gente vai contar como que tem sido, o que, que a gente tem feito, e não só a gente, os nossos amigos também, e como, né, passar essas dicas pra vocês. Então, pelo Airbnb a gente já arranjado o nosso segundo apartamento também, só que a nossa experiência foi muito ruim, era numa... Como que é o nome? Uma residência estudantil. Era uma residência estudantil, ficava no bairro Rangueio, e a gente achava muito longe. Tipo, acho que era uns 20 minutos andando do metrô. Sim. Até lá, e a rua era muito escura, tinha ponte e tudo mais, e como a gente gosta de sair bastante, tava ficando bem difícil pra gente. Voltar sozinha, assim, de noite. Aí até teve uma noite, né, a gente tava voltando e uns caras começaram a falar com a gente, se aproximar, e a gente ficou com muito medo. E eu falei, cara, não dá mais. Sem falar que nessa residência estudantil tava sem Wi-Fi, e na época a gente tava trabalhando muito com internet, inclusive pra subir os vídeos, e tava assim... Não tinha condição, sim, sabe? A gente falou, ó, a gente mandou um e-mail pro Airbnb, a gente ligou pra eles, né? Até nossa mãe no Brasil também ajudou a gente nessa questão. A gente falou, olha, não dá certo. No anúncio eles falaram que tinha internet, que tinha várias outras coisas, e a gente chegou aqui e não tá nada como combinado. O que, e que a gente pode explicou fazer? Também que a gente trabalhava com internet, né? Fazendo freela de redes sociais e tudo mais. E a gente falou, desculpa, mas olha, tá inviável, não tem como. Sim. E o suporte do Airbnb foi muito legal com a gente, sabe? Eles se preocuparam. E o dono também ali, ele era um super grosso com a gente. Tudo que a gente pedia era tudo assim, nada, não podia nada fazer na hora, daqui 3 dias, 4 dias. Então assim, a gente já tava de saco cheio, e a gente tava com medo assim também, né, que ele, sei lá, que ele desse um esporro na gente. Não, e o problema é que a gente tinha reservado 8 meses, ou 6 meses. Não, a gente tinha reservado de julho até novembro. Até novembro, só que, meu, a gente não ia aguentar, a gente não ia aguentar de jeito nenhum. Então a gente, né, entrou em contato com o Airbnb pedindo pra cancelar. Uhum. Eles falaram, ok, meninas, podem sair daí, mas só saem daí quando vocês arranjarem outra coisa. Sim. E na mesma época, a Mônica começou a pesquisar no Le Bon Coin, porque era uma época muito boa. É, começo de setembro. Começo de setembro, final de julho. Final de julho... Começo de agosto, por aí. Por quê? Porque os estudantes daqui, eles começam a sair dos apartamentos, né? E passar as férias de verão em casa, sei lá, viajando com a família. Porque em setembro começam as aulas e mais estudantes chegam. Então, junho, finalzinho de junho, julho e agosto, melhor época pra alugar apartamento aqui. Porque você vai encontrar melhores ofertas, muitas opções, né? E você, enfim, é a melhor época. Depois fica um pouquinho mais complicado, mas você ainda consegue, sim, arranjar. Enfim, foi nessa época que a Mônica... Tava pesquisando muito no Le Bon Coin e você achou, né, mãe? Achei. Então, a dica, eu acho, gente, pra quem chega aqui que nem a gente, né, que a gente não trabalhava e tudo mais, é pegar e colocar no particular. Porque, assim, se você deixa pra alugar com imobiliária, é muito difícil, porque, gente, eles pedem tanto documento, tanta coisa, e tem que falar do fiador. E como que alguém que acabou de chegar aqui, como que alguém já vai ter um fiador? É muito difícil, a pessoa precisa confiar, porque eles pedem que o fiador ganhe 4 vezes mais, que o salário, né, do fiador seja 4 vezes mais do que o aluguel do apartamento. Sim, então se o apartamento é, sei lá, 500 euros, o fiador tem que ganhar 2 mil euros por mês, no mínimo, entendeu? 2 mil, 2.500, sei lá. Depende, que tem imobiliário que cobra, que pede 3 ou 4 vezes. Mas enfim, então assim, é muito difícil. E com alugando com particular, eles não pedem isso, sabe? Sim, bem difícil. Não, às vezes pedem, mas eles são mais maleáveis. Sim, assim. Tipo, se eles assim conversam com você, se eles veem que, né, tipo, se eles gostam de você e tudo mais, já fica mais fácil pra conseguir alugar. E foi isso que eu fiz. Eu mandei e-mail pra várias pessoas de vários anúncios que eu tinha gostado, e um tinha me respondido, e acabou que deu certo. A gente foi visitar, a gente gostou do apartamento, a gente já pediu na hora, ah, a gente pode alugar, não sei o que, não sei o que. E ele gostou da gente, porque o melhor amigo dele é brasileiro, então ele já tinha essa impressão do brasileiro. Boa, né? Boa. E a gente gostou, conversou com ele, nós fomos as primeiras a visitar o apartamento. Inclusive, vou deixar uma foto de vocês. Uhum. Era linda a torre que a gente morava, todo mundo se encantava, era uma torre de 1600. Uhum. E todo mundo que passava na rua, a gente olhava da janela, tava todo mundo tirando foto. E a gente de pijama lá, eu saindo correndo, eu falei, meu Deus! E todo mundo tirando foto. Então foi muito legal. E até hoje, né, a gente conversa com o proprietário, sim, ele é dono da torre inteira.
E foi uma experiência muito legal, e que a gente achou pelo Leblon Coan, não tinha nenhuma foto, né, Mônica? Não, não tinha nem foto, nada, mas era no bairro Carmo, que a gente adora, que a gente tinha morado no nosso primeiro apartamento, no nosso primeiro mês aqui, e que a gente adorava esse bairro, e foi super legal que a gente conseguiu voltar, e a gente morou lá por um ano, e foi muito legal, só que começou a ficar muito pequenininho, porque só tinha um quarto, então a gente começou a procurar outras coisas, e a gente achou um outro apartamento, que é onde que a gente tá aqui agora gravando. Morando. E sim, gravando, claro. Também tem vários grupos do Facebook falando, né, onde você alugar apartamento, gente procurando colocar de carro, né, enfim. E ajuda muito. Também tem um grupo brasileiro, se chama Brasileiros Bacanas em Toulouse, e lá eles também ajudam muito. E sempre conhece alguém que tá precisando de colega de quarto, sim, ou alguém que tá alugando apartamento, ou indo embora, né, deixando o apartamento vazio. Então é bem legal, entre nesse grupo, a gente vai deixar o link aqui também. É um link do grupo também, tem um que é Estudantes em Toulouse, só que é em francês, né? E lá eles volta e meia, sempre estão procurando gente pra morar, assim. E se a gente achar mais grupos também falando disso de colocar terra, a gente vai colocar aqui na descrição pra vocês, tá? Sim. E a gente tem uma amiga aqui também que ficou mais ou menos um mês e meio procurando apartamento. É imobiliária, no Leblon Coan, e ela não achava de jeito nenhum. Porque ela começou a procurar setembro, né? Sim. Ou seja, tudo, a maioria das coisas estavam alugado. Ela se inscreveu num site, eu esqueci o nome agora, mas não se preocupe, porque eu vou deixar escrito aqui. Ela pagou 23€ a inscrição e ela fez o perfil dela. Então, falando onde que ela queria morar, o tipo de apartamento, quantos quartos, se ela queria dividir com alguém, se ela não queria, se ela tinha fiador, se não tinha. E aí o que acontece? Os proprietários que estão alugando imóveis, eles ligam pra você e marcam, né, de conversar. E foi isso que aconteceu. Eles marcaram de conversar com ela e com a amiga dela, que também é brasileira, elas vão dividir o apartamento. E gostaram, conversaram, e beleza, ela já vai alugar, vai se mudar agora semana que vem. Então é super legal, às vezes, se você tá tendo problema, se você não consegue por imobiliária, pelo Bom Coan, pelo Airbnb, essa é uma ótima opção também. Tudo bem que você tem que pagar 23€. Mas eu acho que justamente por você ter que pagar, eu acho que essa taxa mostra que o site é bem sério, que os proprietários e também as pessoas que estão alugando são sérios, não querem, tipo, ficar de palhaçada, sim, sabe? Porque, até mesmo porque ele ainda continuam ligando pra ela, e ela já arranjou o apartamento, então eu tô, pra vocês verem que funciona, que é bem bacana. Sim. E é isso, gente, eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. A gente sabe que não é fácil encontrar apartamento em outro país, por essa questão de documentos. E muita gente vem perguntar pra gente também, ah, qual que é o melhor bairro, assim, onde ficar aqui em Toulouse. Na nossa experiência, a gente sempre fica no centro, tá? A gente vai deixar aqui embaixo na descrição também os bairros certinho que fazem parte do centro, porque se você fica mais afastado, é complicado pra você voltar de noite, se você é uma pessoa que gosta de sair e tudo mais, porque o metrô durante o dia da semana fecha meia-noite, final de semana fecha às 3 da manhã, mas mesmo assim, né, às vezes você quer sair, quer bater perna, tem gente que não gosta muito de pegar metrô, e se você mora no centro, você pode andar bastante, então... E você não fica dependente, né, você volta a hora que você quiser, você volta a pé pra casa, nas ruas aqui a gente sempre volta a pé, quando o metrô fecha, nunca tivemos problema, claro que tem que ficar muito esperta, como em qualquer outro lugar do mundo, mas só falando pra vocês que o centro é bem bacana de morar. E assim, se você chega aqui e você... Vai realmente ser difícil você chegar aqui, tipo, ficar num hotel e pensar, ok, eu fico uma semana no hotel e eu já vou arrumar um apartamento. Não. A nossa indicação, que eu acho melhor, é você vir, aluga pelo menos um mês no Airbnb, não precisa pegar um Airbnb super caro, pega um tipo básico que dá super certo, pega no centro, assim, sim, vai ficar mais fácil pra você fazer as correrias. E conhecer também Toulouse. Sim, então a minha dica, fica um mês no Airbnb e daí você chega e começa a procurar. Ah, mas assim, a gente chega 3 dias em Toulouse, já, né, já passou a euforia, já descansou, começa a procurar. Não deixa pra procurar na última semana que vocês não vão conseguir. Sim. Vai ser muito raro conseguir assim tão rápido a partir, porque leva tempo. Então, assim, se vocês querem qualquer dúvida, também é só deixar aqui. A gente espera que esse segundo vídeo tenha explicado um pouquinho mais, porque no primeiro a gente só falou, né, do Airbnb, mas a gente consegue sim pelo Leblon Coan, é só saber procurar. Tem vários filtros que você coloca, até quanto você quer pagar, se você quer um quarto, quantos metros quadrados. Se quer um apartamento ou uma casa. Se você quer dividir também. Então, assim, é importante ressaltar, né, falar que não, dá certo também. A gente só não sabia porque a gente não tinha conseguido ainda, mas como a gente conseguiu, a gente veio aqui deixar essa experiência pra vocês e quem sabe vocês consigam também. É isso, gente, um beijo, tchau, tchau! Tchau!